A Barbie é uma bonequinha sensível, véi. Vocês têm que saber disso. Eu sei. Vocês viram como eu sei pra caramba. Vocês têm 15 minutos pra achar itens na casa e proteger ela dos desafios que eu vou propor. Boa sorte, Barbie. Porque assim, vai ser um negócio tensaço, velho. E hoje, meus amigos, eu vou pegar pesado. É bom que eles protejam bem a Barbie, porque senão, velho, todas vão quebrar. Bom, já estou aqui com a minha Barbie. O nome dela vai ser... Barbie. E galera, pra variar, já tô aqui, né, na nossa... Como que é o nome disso aqui? Depósito. Um depósito, muito obrigado. É onde tem tudo tipo de coisa pra gente proteger a nossa querida Barbie. E dessa vez eu vou inventar uma coisa muito boa pra proteger ela, muito desenvolvida. Eu tava pensando nisso há mais de uma semana. A lã tá pior do que a gente imagina. Ou melhor, né? É, exatamente. Vou cortar duas dessa, fazer assim, ó, uma cápsula do tempo e botar a nossa queridinha Barbie dentro. Eu não sei o que o Pedro vai fazer, mas vamos torcer pra que essa garrafa aqui aguente todos os testes que ele fizer, né? Pelo amor de Deus! Dessa vez eu vou fazer totalmente diferente que das outras vezes. Eu vou usar apenas um item exatamente do tamanho dela. Não, ela não vai poder ficar assim. Ela vai ter que ficar assim. E aí eu vou fechar silver tape e não vai passar água alguma, porque a silver tape eu usava na época que eu era surfista em Itapuá. Eu passava a minha prancha, não entrava água e continuava em pé ainda. Ele é uma lenda! Então vamos lá, gente. Eu estou aqui com a minha Barbie novíssima em folha, cara. Inclusive, eu acabei de tirar o elástico que tava prendendo o cabelo dela aqui, cara. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu acho que eu nunca segurei uma Barbie. É a primeira vez que eu seguro. Olha que da hora. Eu entrei pelo cano! Tem as coisas aqui, os acessórios. Eu tava andando aqui pela casa e eu acabei encontrando essa pilha de isopor. E realmente, uma pilha, mano, é gigante. É isopor, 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 isopor vermelho e isopor grande. Mano, é muito isopor, mas eu acho que só de pegar esses bloquinhos aqui, dá pra fazer o que eu quero. Qualquer coisa dá pra pegar mais. Tem, bom, isopor, isopor tem de sobra. Vamos lá que agora é hora de construir a minha proteção pra Barbie. Bom, galera, ó, já tô com um lado cortado, agora eu vou cortar essa outra e vou colocar aqui pra proteger a cabecinha dela, né? Vamos lá. E aqui... O corte foi certinho. Cortei muito curto? Acho que eu cortei muito curto. Azarão. Ah, não. Deu certinho. Aí, gente. Tá preparado, ó. Tá preparado. Agora só vou passar a fita aqui. Aqui até parece aquele tipo de lançamento, ó. Fica vendo. Ó, ó, ó. É, tá bem errado. Vamos que falta outra parte. Mas, ó, vocês podem ver que aqui tá perfeitinho, tá? Não vai passar água, mas, ó. Eu boto minha mão no fogo que vai entrar água aqui. Tem que tomar cuidado pra não furar com os pezinhos dela, porque ela tá usando salto. Eu acho que vou tirar o salto dela. Será que tem como colocar o salto na mão dela? Tem, né? Acertei em cheio. Então vamos lá, gente. Estou aqui já com o meu isopor, a minha Barbie. E vamos começar, ó. Eu tenho que medir certinho. A cara, não devia ter tirado elástico, cara. Eu devia ter deixado elástico. O cabelo dela tava preso, tava certinho. Aqui, aparentemente, dá. Tá vendo? A grossura aqui e tal. Então, eu vou já cortar essa parte aqui, ó. Pronto. Essa aqui também. Às vezes o excesso, né, o que sobrar, a gente protege em algum lado e tal. E aqui, ó, a mesma coisa. O meu plano é colocar ela dentro desse isopor e cobrir a outra parte aqui, entendeu? Formando como se fosse uma tumba, um sarcófago aqui pra Barbie. E que vai proteger ela de todas as coisas, né? Cara, tenho certeza que, assim, não vai ter chance. Eu vou ganhar. Como é que eu sei? Eu criei a tech. Ah! Vai! Aconteceu um equívoco. Isso aqui saiu. Então talvez essa peça aqui não sirva mais. Mas como eu falei, não tem problema, né? Não tem problema porque isopor a gente tem de sobra. Então vamos lá, vamos apressar que daqui a pouco tá acabando o tempo. Falta 5 minutos pra acabar. Se eles não concluírem, eles vão ter que, cara, ir pro desafio do jeito que tá. Bom, vamos ver se esse aqui por dentro fica melhor. Daí vai dar um encaixe, né? Dobra aqui. Eu acho que melhor vai ser por fora. E agora, gente, só vamos passar uma fitinha aqui, ó. Eu confio no poder da garra. Aí, gente, vai ser basicamente isso. Depois eu só vou pedir umas canetinhas, né? Pra eu dar uma enfeitadinha, fazer umas florzinhas, ficar bem bonitinho. Mas tá aqui, ó. Minha Barbie tá protegida. Pronto, a minha cápsula da Barbie está pronta. Impenetrável, inaguável. É isso, tá pronto. Galera, praticamente terminei aqui. Como eu falei, eu fiz realmente, cara, uma coisa parecida como se fosse de uma múmia. Porque isso aqui vai proteger a minha Barbie. E ó, ó, aí ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Como eu falei, eu cavei aqui um espacinho pra ela. E aqui tá encaixando certinho, ó. Encaixa, fecha
E agora, só falta passar a fita. E, mano, eu devo ter, não sei, tipo, uns 2-3 minutos, no máximo. Então, o tempo tá acabando, mas vai dar certo. Tô confiando nisso. Agora sim, cada um protegeu a Barbie do jeito que queria. Sério que você acha que isso vai aguentar as pancadas? Vai, cara. O plástico, ele é maleável, ele, entendeu? Nossa. Vai quebrar, mas não aperta muito, não. Ela já tá com a cara de... Putz, tô lascada. Vocês têm noção do que vai ser os desafios? Não. Não tenho a menor ideia, tô esperando pelo pior. Esperem mesmo, porque... Vamos começar o desafio! Ai, não! Primeiro desafio, as Barbies vão ter que aguentar uma queda muito forte. 90 metros. Eu tô aqui no segundo andar, isso equivale a 1.500 metros. Pela altitude do mar. Qual vai ser o primeiro? O meu. Vamos lá, vou jogar o isopor primeiro. 3... Não, peraí. 2, 1 e... Mano, não fez nada. Caraca! Fez nada, hein? Nada, mano. Nem arranhou. Segunda Barbie que eu vou arremessar é aqui, a do Ian. Vai devagar. Vai, não. Tem que ser a mesma força que tá com o meu. 3 e... Mano. Não! E aí, aguentou? Ela tá assim, mas tá viva. Tá inteira. E agora vamos para a última Barbie da primeira rodada, do Caio. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Meu Deus, o cara não vedou o bagulho dele. Eu vedei! Imagina a força que foi pra ela voar, velho! Estourou o silver tape! Resgata ela aí! Resgate da Barbie. Barbie resgatada. Mas ela não quebrou. Só que o grande problema é que agora você tá sem proteção. Por quê? Não, você não vai poder utilizar isso. Não? Óbvio que não. Você perdeu a sua proteção. Sua proteção, ela já era. Agora, o segundo desafio é algo inédito no canal. E tem a ver com futebol. E... Só que não é o que vocês estão pensando. Eu não vou chutar a bola nelas. Eu vou fixar as Barbies aqui no travessão. Então, ao invés de fazer um de cada vez, vamos fazer as 3 Barbies de uma vez. Se quiser que eu faça, eu posso fazer. Eu tenho 1,90m. Essa Barbie vai sem proteção alguma. E ela vai resistir. Agora vamos colocar a sua, João. Cara, eu acho que talvez a nossa proteja do Caio. É, então. Acho que é melhor ir uma de cada vez. Por isso, viu? Que eu sugeri as eu três acho juntas. Que é melhor ir uma de cada vez. Não. Segunda Barbie conectada. Ó. Essa Barbie tá meio surda. Não sei se as 3 vão sobreviver, se alguma vai quebrar. Não sei. Vai ser as 3 ao mesmo tempo. Que isso, cara? Pra ela não escapar. É agora, hein? Ai, meu Deus. Cara, as 3 Barbies conectadas. Eu não sei o que vai acontecer, velho. Vamos ver se a galera vai acertar nos comentários. Coloca nos comentários. O que vocês acham que vai acontecer nos próximos 10 segundos? 3, 2, 1 e... Caraca, vamos levantar. Mano! Ela só descabelou, Pedro. Tá bem. Tá bem, claro que tá bem. Aqui também. Agora vai ser uma altura maior. Nossa! Altura nível 2! Voou o sapato dela! E agora, altura nível 3! Nossa! Meu Deus! A minha tá até com as pernas tortas. Pô, você tá chutando a minha aí, parceiro. Vamos ver agora o resultado dessas 3 quedas de gol em cima. Então vamos começar aqui com a sua. Ai. Calma que é encaixado. É, encaixado nada, encaixado. Cara. Aqui a gente já teve dano, hein? Calma que... Nossa, olha o cabelo, arrancou o cabelo. Se você conseguir ir pra próxima rodada, beleza. Se não... Aí, ó. Aí, pronto, cachorro. Volta aí. Vira ela de ponta cabeça. Se ele não conseguir, até o final aqui dessa rodada, montar ela de novo, ela já está eliminada. Boa. Agora vamos ver aqui o próximo. Temos aqui, então, a do João. Deu uma amassada aqui, ó, vocês podem ver. Olha só. Oi. A Barbie Cleópatra tá aqui, velho. Ó, dá pra ver um pouquinho ela aqui, ó. Pra ver um pouquinho aqui. E agora vamos ver a sua, cara. A do Ian parece estar intacta, hein? Tranquila. Só tá de boa, velho. Só saiu a sandália aqui, mas tá de boa. E agora, gente, vamos para o último desafio. Só que antes eu preciso saber se a sua deu certo. Ó, ela vem até com uma pose pra você. Mano,
Meu Deus, mano! Ela tá sem pescoço. É a Barbie com frio. Mano, você empalou o negócio. Deu uma leve forçada. Mas tudo bem, galera, ó, tá no jogo ainda. Último desafio, a gente vai passar com o carro em cima das Barbies. Nossa. E aí, será que é bom? Será que vai? Confesso que eu tô com um pouco de medo. A do Caio já teve que passar por alguns upgrades aqui. Bom, chegou a minha vez aqui, agora eu vou colocar minha Barbie ali. Ela já tá meio danificada, então eu vou tentar colocar de uma posição que ela não perca, né? É, mas não pode roubar. É, posição que ela não perca. É só deitar aí, cara. Eu vou ficar segurando com o freio de mão, e aí eu vou soltar o freio de mão e vou acelerar pro bagulho forte. Vai logo, cara. Como que será que eu... Calma, que é a minha vez. Deus, não vai mudar nada. Bora, cara! Ela tá ali ainda? Você tá no meio dela. Ela tá viva! É, óbvio que ela tá viva! Nossa, velho! Tirou a roupa dela. Partiu, mano. Não, não, tá viva. Se você puxar... Não, se sair um pouquinho aqui, ó, as pernas... Aí, tá viva. Tá, beleza, aguenta. No final, a gente vai ver qual que sobreviveu melhor. Chegou a minha vez, já posicionei a minha Barbie ali, ó. Cara, tá aqui, ó, bonitinha, preparada. Pode ir. Vamos lá, hein? Nossa! Nossa! Nossa, tá em cima dela! Nossa! Sobreviveu, hein? Cara, isopor é muito bom. Mas olha aqui, mano. Olha ela aqui. Agora, o último participante. Nada mais, nada menos que Ian Garrafa Pet. Gente, tá aqui a minha, ó. Ela tá meio dobradinha pra cima. Então eu vou colocar ela assim. Porque se apertar aqui, ó, vai endireitar ela. Vamos torcer pra dar tudo certo, né? É. Pode ir. Nossa. Vai. Parou. Tá bem em cima. Vai, Pedro. Tá aqui. Já virou, tá aí, né? Tá aqui. Nossa, agora a gente precisa ver, hein? Quem ganhou essa parada aqui? Vou começar mostrando a sua, Kai. Calma, ela sofreu um leve acidente. Cara, raspou aqui. Ah, mas ó, sai. Não, mas tá tranquilo. Mas assim, levou um pouquinho aqui, aqui também. Vai. Aqui atrás. Olha. Aqui atrás. Cara, ficou só um tequinho pra não sair. Vamos supor que ela desmontar resistiu a perna. Mas resistiu bem? Resistiu bem. Tava sem proteção praticamente o vídeo todo. Agora, vamos ver a sua, Ian. Ai, meu Deus, como será? Hora da verdade. As duas aqui parecem estar normais, tá? Opa! Eita! Caraca, olha só, galera. Caraca. Opa, aqui tem uns ralados. Aqui tem uns ralados. Rasgou o vestido aqui. Mas, mano, aguentou muito bem. É. Dá pra ver que chegou o impacto nela. E mesmo assim ela aguentou, velho. Vamos para a sua, a João. A minha tá inteira. Também aguentou bem. Eu tô achando um negócio estranho. Caraca, a perna, isso. Ela parece que tá grande, saca? Hã? Compara, né? Não. Hã? Caraca, ela simplesmente... Mano, ela simplesmente foi ao meio. Nem tinha divisão, a divisão era aqui, ó. Mano, olha isso aqui. Quando será que aconteceu isso? Cara, não sei que horas aconteceu isso. Foi na porcaria daquele gol, cara. Travessão, né? A Barbie vencedora é a do Ian!